Olá, meus amigos, bem-vindo ao canal Orlando Mega Anúncio. Pessoal, essa F4000 aí, ano 2003, é toda reformada, pessoal. 6 pneus novos. Mas eu vou continuar aqui o anúncio, pessoal. Quem tiver interesse nesse caminhão, o link do anúncio tá abaixo do vídeo aí. Se não tiver aparecendo o link, pessoal, é porque o proprietário já vendeu o veículo, né? E lembrando vocês que a gente não tem nenhum caminhão para vender e não conhecemos o proprietário, né? E também não podemos garantir se o anúncio é original ou é fake. E bora prosseguir para o anúncio, pessoal. E tá aí, né? Carroceria aberta, toda reformada também, motor excelente. O caminhão todo pronto, pessoal. O ano dele é 2003, como eu falei para vocês. Diesel, né? E se encontra no município de Fortaleza, né? No bairro Parangaba, né? No estado do Ceará. Mas vocês podem observar, o caminhão tá excelente, pessoal. O caminhão tá pronto, viu? Muito bonito mesmo. E o valor dele, pessoal, é R$94.000, né? E todos os anúncios, pessoal, são da OLX, né? Como eu sempre falo, você procura alguma coisa, pode ir na OLX, pessoal, que lá tem de tudo. Várias ofertas, pessoal. Várias promoções, então, né? Então, se inscreve no nosso canal, pessoal, pra gente continuar informando vocês das oportunidades que vai aparecendo, né? E sempre que for comprar um veículo, pessoal, leve seu mecânico, né? Fazer aquela vistoria, né? E tá aí, ó. Dá uma observação aqui dentro do caminhão. Vocês podem ver, o caminhão tá inteiraço, pessoal. Tá em ótimo estado mesmo. O caminhão foi todo reformado. Dá pra gente observar por aqui, ó. Se ele tiver que entrar nas fotos aqui, tá excelente, viu? E pessoal, como se for comprar qualquer tipo de veículo, sempre levar seu mecânico. Fazer a vistoria, né? E tá aí, ó, os pneus novos. Esses pneus que ele colocou todo novinho, pessoal. Daqui você vai trocar um pneu, vai demorar bastante, né? Então é isso, pessoal. Deixa o like, né? Compartilha e bora pra mais um vídeo.